Deixa eu me sentar aqui no YouTube. Tudo bom com vocês aí, ó? Kamikaze de lendário, ó. Olha lá. Gostou do barra, gente, ó. É que legal. É muito da hora esse tubo água aí, ó. Tá fazendo escorregar já, ó. A gente vai escorregar mais gente, ó. Que da hora. Kamikaze lendário, ó. Ó. A gente vai escorregar, ó. Ó lá, ó. Gente, olha aí, ó. Chega aí.